Técnica para melhorar sua pronúncia em 30 segundos. Quando uma palavra terminar com consoante e a outra palavra iniciar com a mesma consoante, você vai juntar os dois sons. Vamos lá? Red dress, bad dog, gas station, phone number, social life, hot today, pink car. Se você sabe o significado de uma dessas frases, deixe nos comentários. Se você quer aprender inglês, eu vou dar um aulão dia 11 de abril. O link está na bio.